Oi, pessoal, tudo bem, gente, com vocês? Gente, eu espero muito que sim. Bom, pessoal, hoje eu vou passar para vocês uma receitinha bem fácil de fazer, uma receitinha que a gente vai levar tudo na panela de pressão e, gente, fica super delicioso e super rápido para fazer. Bom, aqui eu tenho, gente, meio quilo de filé de frango, ó. Não sei se tá dando para vocês verem, porque tá de dia, pessoal, e aqui na minha cozinha fica muito claro por causa da janela. Mas vamos lá. Agora ficou um pouquinho mais claro, né, gente? Ó. Aqui tem filé de frango, tá? Filé de frango. E, gente, vamos fazer uma receita de frango com grão de bico na panela de pressão, bem rápido de fazer, bem temperadinho, que fica uma delícia. Vamos lá, meio quilo de frango. Aqui eu tenho, gente, ó, meio pacotinho de mais ou menos 300 gramas de grão de bico. Eu já coloquei ele na água, tá? Ele vai ficar aqui na água por cerca de, gente, 2 horas, tá? Então, 2 horas antes, coloca o grão de bico na água para ficar de molho, para poder ajudar ele a amolecer, tá, pessoal? E o cozimento dele ser bem mais rápido. E vamos colocar também tomate, pimentão e cebola. Vou colocar, gente, uma cenourinha. Essa minha cenoura tava gigante, aí eu vou colocar metade dela, ó. E, pessoal, fica super gostoso. E agora eu vou temperar ele com temperinho a gosto. Vou mostrar pra vocês. Aqui eu tenho, gente, tempero baiano, colorau, orégano e pimenta do reino. Todos esses temperinhos aqui, gente, são a gosto. Eu vou colocar também. Eu esqueci, gente, açafrão, tá? Olha, pessoal, enquanto o grão de bico tá de molho, né, na água, eu vou deixar esse franguinho aqui também, pegando esses temperinhos aqui secos que coloquei, que eu mostrei pra vocês, tá? Aí eu vou deixar ele aqui 2 horas, né? Que é o tempo do grão de bico ficar de molho também. Gente, isso aqui é super rápido de fazer. Você colocou ali na panela de pressão. Fica uma delícia, pessoal. Essa receitinha de panela de pressão. Eu vou tampar aqui. Vou deixar aqui reservadozinho, ó. Pra daqui a pouco a gente terminar de fazer ele, tá, minha gente? Agora, pessoal, o que que a gente vai fazer? A gente vai tirar a água do grão de bico, ó. Já ficou aqui umas 2 horas. Ó. Aí, pessoal, vamos colocar aqui na panela de pressão. Ó, gente, já coloquei aqui na panela de pressão, cobri com água, só deixei assim um dedinho acima, tá? E, pessoal, o que que a gente vai fazer? Coloquei também, ó, uma colherzinha dessa aqui, ó, bem rasa de sal. E, gente, vamos lá. O que que a gente vai fazer? O grão de bico, pessoal, ele cozinha de 20 a 25 minutos, tá? E o filé de frango, pessoal, o que que a gente vai fazer com o frango? Gente, o filé de frango cozinha em 5 minutinhos. Então, pro nosso filé de frango não ficar muito, muito, muito mole, o que que a gente vai fazer? Primeiro a gente vai dar uma pré-cozida, tá? Por 15 minutinhos. Levantou pressão, você deixa ali 15 minutinhos. Aí depois você desliga, tira a pressão, escorre a água e aí a gente vai para o segundo ponto, que é cozinhar ele junto, terminar de cozinhar ele junto com o frango, tá bom, pessoal? Faz assim, porque aí você não vai correr aquele risco do seu frango ficar se esbagaçando, né, gente? Então vamos lá, pessoal. 15 minutinhos. Pronto, gente. O nosso grão de bico já deu aquela cozidinha que a gente queria, de 15 minutos. E agora, pessoal, eu tô colocando aqui um fiozinho de azeite, ó. E, gente, aqui eu já coloquei um dente de alho. Eu coloquei um porque meu dente de alho tava bem grande. Aí eu coloquei um, mas vocês podem estar colocando dois. Coloquei meio tomate, meio pimentão e meia cebola. E agora a gente vai levar isso aqui pro fogo. Vamos dar aquela fritadinha básica, pessoal, nesse temperinho aqui, ó. Eita, cheiro bom. Cheiro delicioso, pessoal. Esse temperinho, ó. E agora, pessoal, a gente vai vir com o franguinho. Lembra que a gente temperou? Aí eu vou vir com o frango. Minha mão está super limpa, tá, minha gente? Vamos deixar, pessoal, esse frango pegar o gostinho, tá? Do tempero. Aqui, ó. Até ele ficar bem. Mudar de cor, tá? Lembrando, pessoal, que o sal é a gosto, tá bom? Você sempre experimente a sua receita pra ver como é que tá. Lembrando também, pessoal, que vocês podem estar fazendo
essa receita com qualquer parte do frango, tá? Eu tô fazendo aqui com filé, mas vocês podem estar fazendo com coxa de frango, entendeu? Com aqueles grumetezinhos, né? Que é aquelas asas de frango. Fica uma delícia também, tá, minha gente? Aqui eu tô fazendo com filé. Ó, pessoal. Agora eu vou vir, gente, com 3 colheres de sopa de molho de tomate. Gente, minha boca tá enchendo de água pra comer isso aqui. Tá um cheiro maravilhoso. Agora, pessoal, eu vou vir com 1 grão de bico. Grão de bico pré-cozido, que agora ele vai terminar de cozinhar junto com o franguinho. Vou colocar também, gente, a cenoura, ó. Olha, gente, agora eu vou botar na pressão por 5 minutinhos só. Olha, pessoal, lembrando pra vocês que eu coloquei 200 ml de água, tá? Pra poder ele terminar de cozinhar. Aí ele vai cozinhar, quando ele terminar, gente, levantou pressão. Se mais 5 minutinhos, tá ótimo. Olha, pessoal, já cozinhou a nossa receita. Ó, deixa eu mostrar pra vocês. Ficou super molinho o grão de bico. O frango, pessoal, ó. E, gente, ficou uma delícia, gente. Tá maravilhoso isso aqui. É, olhando assim, parece que não, mas tá, gente. Tá muito gostoso. Eu, particularmente, eu amo grão de bico. Então, tudo que vai grão de bico, eu gosto. E, pessoal, lembrando pra vocês, se vocês quiserem que fique com mais cor, aí vocês colocam mais molho de tomate, tá? Porque eu só coloquei 3 colheres. Se você quiser também que fique com mais um caldinho, aí vocês colocam mais de 200 ml de água, tá? Ó. Ficou muito bom, gente, ó. Uma delícia, pessoal. Agora faz aí um arrozinho branco, uma saladinha. A comida está pronta, pessoal. O almoço, né? Bem saudável, está pronto. Então é isso, meu povo. Eu vou deixar todos os ingredientes aqui embaixo do vídeo, tá bom? Pra vocês, pra facilitar aí pra vocês. E, gente, foi 20 minutinhos só. Eu fiz aqui essa delícia, tá? Beijo, meus amores. Até o próximo vídeo. Tchau! Deixa aí, pessoal, o likezinho de vocês, que é muito importante, tá? Se inscreve no canal, vocês que não são inscritos. Ativa o sininho pra receber todos os vídeos daqui pra frente. Deixa aqui embaixo um comentário pra mim ver o que vocês acharam dessa receita. Prática, rápida de fazer e muito, muito saborosa. Não tá dando pra vocês ver direito, gente, porque tá um pouquinho escuro. E também tá lá na panela de pressão, né? Já viu. Tchau, pessoal!